Você conhece a reforma tributária solidária? Os impostos no Brasil estão na contramão dos países desenvolvidos. Nesses países, em média, 34% dos impostos vêm da taxação sobre a renda. No Brasil, esse percentual é de apenas 18%. Nos países desenvolvidos, a tributação sobre o consumo representa 32% da arrecadação. No Brasil, esse percentual é de 50%. Somos campeões mundiais em imposto sobre o consumo. Isso penaliza os mais pobres, pois aumenta o preço do feijão, da carne, dos medicamentos e de outros produtos de primeira necessidade. A boa notícia é que esse quadro pode mudar. Você quer saber como isso é possível? Baixe gratuitamente os nossos estudos pelo site do projeto.